Olá ah, gente, boa noite, mais um Papo Reto com Zaratine aqui, você que acompanha ou que quer acompanhar, dá aquela curtida aí, toca o sininho para sempre ser avisado de quando o nosso programa entra no ar. E hoje nós estamos aqui com uma pessoa maravilhosa que é muito conhecida aí na cultura da periferia, que é a Kelly Silva, mais conhecida como King Abraba. A King Abraba tem 22 anos, poeta, atriz, escritora e produtora cultural, nascida em Itapserica da Serra, criada no Capão Redondo. Ela é campeã nacional de slam BR 2023, campeã de slam em São Paulo, bicampeã de slam no Rio, morou no Rio também, né? E que Vai falar um pouco para nós aí da cultura da periferia, do Islã e das suas perspectivas também. Agora vai ser é né, já é pré-candidata vereadora de Tapsirica da Serra. É isso aí, as mulheres cada vez mais no poder. É isso, King, dá o seu recado aí. Salve, salve família. Como disse, atualmente eu tenho 23, esses aniversários. 23. É, eu fiz aniversário junto com a, com a cidade de Tapirira da Serra. Então, isso é um ponto que eu sempre toco, porque é muito interessante fazer aniversário com a cidade que você nasceu. é Os slams, para quem não conhece, são batalhas de poesia falada, né, que acontecem nas quebradas. Começou vindo ali para o centro de São Paulo, mas não teve como. A quebrada absorveu essa cultura e hoje é muito grande no Brasil. Inclusive, o Brasil é um país que mais desenvolveu o slam. Né? Teve uns outros países que cresceram, mas o slam é o que mais cresceu. Não sei se é pelo tamanho do Brasil, não sei se é por outra vertente que a gente carregou o Islã, mas eu tenho muito orgulho nesse sentido em relação a essa cultura de rua. É, o Islã é, é uma é uma poesia é uma você dec... você declama uma poesia como é que faz? Você prepara antes? Como é que é o como é que é o seu trabalho? Como é que se organiza isso? As pessoas confundem muito. Na verdade, o Islã ele é a batalha de poesia, né? A, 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 o que a gente leva para o Islã são as poesias. Então muita gente acha que é um outro gênero literário e na verdade não. É, são poesias que têm uma linguagem periférica, né? E que a gente cria um corpo ali com, a, com as influências do teatro. E a gente cria uma performance com tudo isso, né? Corpo, escrita e voz, né? Corpo, escrita e voz. E a gente une todos esses elementos e vai para a competição que é o Islã. Então Bom, ali geralmente tem os 16 poetas, esses 16 poetas recitam na primeira rodada, aí vai para a segunda rodada, 10 poetas, mais ou menos, e para a final, 5 poetas. Então, tem as eliminatórias. E como já é uma competição nacional, né, agora tem o Abiyayala, que é uma competição da Copa América, e da Copa América passam 10 poetas para o Mundial, que vai acontecer em Togo, na África. E qual é o tempo dessa poesia? Você tem que fazer tem um tempo assim determinado? Então, são poesias de até três minutos com a tolerância de dez segundos. Aí você vai perdendo um décimo. Três minutos. E é, três minutos. Mas você tem dez segundos para encerrar a poesia. Então, tem algum relógio? Que é. Ou assim? geralmente tem um sino, alguém com um cronômetro que levanta a mão, aí a plateia tem que levantar a mão também para o poeta entender que acabou o tempo. Aí Sim. tem dez segundos para encerrar, senão ele perde. É cinco pontos, cinco décimos a cada acréscimo, assim. Ixi, Maria, é, tem, tem que. não né? é aconselhável. <laughs> tem que preparar bem, né? E ensaiar muitas vezes. Sim. Legal. King Abraba, você é a Kelly Silva. É, mais conhecida eu não mudo esse nome, tá? Então, ó, não é pra você falar meu nome na rua, viu? É isso. Fala, King, por que esse nome King é Brava, De onde veio? A King, na verdade, a pessoa acha que, nossa, ela pensou muito no vulgo e não foi muito assim. É, foi uma pessoa que eu estava procurando um vulgo, a gente estava jogando é, The King of Fighters e tinha muito esse questionamento se a King do The King of Fighters era homem ou mulher, porque ela lutava. Aí eu falei, ah, eu vou adotar esse vulgo aí. Adotei o vulgo, mais tarde eu ressignifiquei esse vulgo colocando se Fred Mercury pode ser Queen, porque é que eu não posso ser King, né? Porque as pessoas não questionavam o Fred Mercury, porque a banda dele chamava Queen. Então, eu coloquei isso e eu entendi que eu adentrei muito melhor os espaços, as pessoas não me conhecendo, mas conhecendo o meu vulgo, porque tem essa abertura também do machismo né? estrutural. Enfim, os, o machismo ainda perpetua muito nos movimentos culturais, em tudo, né? Mas a gente vai buscando formas de driblar esses movimentos. Você acha que tem muito machismo na cultura da periferia? Eu acho que tem muito machismo em tudo, né? Está enraizado em todas as coisas. Inclusive, é, a cultura periférica, o Islã é uma das ferramentas que a gente utiliza para combater o, ra o racismo, o machismo também. Mas Você ainda sabe tem. que eu sempre achei o hip-hop muito machista? Bom, o hip-hop ele tem certos reflexos da sociedade, né? e um deles, infelizmente, é o machismo. Né? Mas e, e, todos os espaços, eu ainda acho que os meninos da batalha ultimamente andam muito mais abertos a essa comunicação do que antes, assim, quando eu comecei a escrever. Mas e tem muita muita menina, muita mulher participando da, pelo menos a que eu fui lá que que você ganhou essa disputa aqui de São Paulo, né? Tinha bastante bastante Sim. O Islã tem, mulheres, tem mais, tem bem mais, inclusive. Bem mais, mas eu tô eu achando que é até a que. a abertura diferente. É, pode ser, pode ser, mas é que teve uma abertura diferente no movimento, creio eu. É, eu acho que as batalhas de Riemann não deram muito espaço para mulheres, nem pessoas dissidentes, né? Pessoas LGBTQIA. Então, é isso, é uma construção. Eu acho que o Islã trouxe essa construção para que essas pessoas pudessem falar, né? Dos seus lugares de fala. Certo. Muito bom. Agora me diz uma coisa: você é, é, já participou aí do foi, a gente já falou campeã Nacional do Islã campeã de São Paulo bicampeã do rio você teve agora lá no México numa experiência internacional conta um pouco aí para nós como é que foi essa, essa batalha? Bom eu acho que a minha batalha <laughs> minha batalha pessoal foi com o idioma né porque eu não falava espanhol não falo ainda. É, então eu tive meio que essa trava, mas como eu sou brasileira e desenrolada, né, a arte do desenrolo, a gente transformou ali num portunhol. E teve uma, uma experiência muito interessante em relação à cultura é, das Américas Latinas né, das Américas, porque são muitas Américas na nossa vista. Uhum. E a gente trouxe o Abiaiala como terra nossa, porque América foi um nome colonial que deram para nossa terra. Então a gente escolheu chamar ela de Abiaiala. É, essa cultura, né, de, de como que a é, América Latina é segregada do, do restante. Assim, a gente tem a cultura de ser sexualizado, tem essa mesma cultura de ser. Ah, Deixado de canto, sabe? Ai, não é tão importante, países de terceiro mundo. Então eu vi isso, só que com várias outras pessoas que representavam seus países. Achei muito interessante. Inclusive, uma coisa que a gente estabeleceu é que eles iriam aprender português e eu iria aprender espanhol. Você mim, era a única brasileira? Sim. Ah, é mesmo? tinha uma amiga minha, Midria, mas ela foi só convidada mesmo, ela não estava. Participando da competição, mas e, ela me e, salvou. E dos, tinha o quê? Gente do México, lógico que era do México, né? Gente do México, do Chile, da Argentina. Ai, dos Estados Unidos. Ai, muita gente. Eu não vou lembrar tudo. <laughs> e aí, agora vai ter no Togo Togo é na África, né? vai ter o campeonato mundial. O mundial. Então, vai vir gente falando inglês, falando francês. Tudo. E lá em Togo eles falam francês. Então, uma outra barreira, assim mas creio que vai ser mais fácil porque a gente se uniu aqui na é, no Abiyala, né? Então eu acho que vai ser muito interessante essa experiência para fora do continente também. É. a gente está pensando. Eu converso muito com Milton Salles. né? Você conhece o Milton Salles? Não. Milton Salles foi aquele cara que criou ju, criou junto com todos os outros, né? Os racionais, né? E ele tem uma ideia de fazer um festival África Brasil, né? Então a gente está tentando desenvolver esse projeto aí trazer para o Brasil alguns alguns criadores, né? Podemos trazer gente também do Islã, né? Para fazer um, a ideia era hip hop, mas podemos trazer o Islã também fazer um festival aí aproximando a cultura brasileira e africana, que tem muita coisa em comum para ser desenvolvida e explorada, né? Agora, como é que você entrou nessa nessa vibe aí nessa nessa experiência do slam. Conta para nós um pouco. Então, eu já escrevia, né? Eu tinha lá meus 16 anos, 15, 16 anos, escrevia rap, e comecei no rap, esse assim, um mundo bem complexo, é, e aí foi um dos pocket shows que eu estava fazendo, né, que eu tinha uma dupla. Aí falou um, um cara chegou em mim e falou que ia ter um evento de poesia, que ia ter mic aberto, e aí eu desci lá para conhecer o evento. A menina me explicou como é que funcionava, mas eu só que interessada interessado no mic aberto mesmo. Mas aí acabei participando e acabei ganhando o meu primeiro slam. E isso foi muito doido, porque eu nem sabia o que eu tinha ganhado, mas eu tinha ganhado alguma coisa. Eu falei, sou boa nisso aqui. Foi 16 Descobriu anos. É. É. E aí eu comecei em, em, em outros slams, assim, e foi muito doido descobrir, porque eu fui descobrir nos degraus, né, o estadual, nacional. Você estava estudando lá. nessa época não? Estava na tava. escola. Tava. Então, acabava o slam tarde, que é, acabava 11 horas, 10 horas, aí eu tive tinha que voltar para casa e sair 5 horas da manhã para ir para escola então era essa loucura mas eu vivi isso e indo... estudava de manhã sim e indo para tudo quanto é canto do São Paulo assim descobrindo a mesma coisa e aí quando eu cheguei no nacional eu falei cara eu cheguei no nacional eu cheguei no nacional no meu primeiro ano tipo tinha três meses que eu tinha começado é muita coisa tem gente que passa anos e não chegou no nacional ainda e aí você foi desenvolvendo você tem assim algum alguma fonte de renda com isso ou? Você... Como é que você faz? Hoje eu tenho, né? é, a gente até brinca que a gente não vive da arte, a gente sobrevive. Mas é, você vender livro no Brasil, que não é um país que investe tanto na literatura periférica, é complexo. Mas a gente segue resistindo, inclusive incentivando outros poetas nascerem né? através de trabalho social mesmo nas escolas, a gente tem o grupo Sarau Balba que a gente vai nas escolas, incentiva a escrita criativa de outros alunos periféricos. E, mano, a gente já fez uns projetos muito lindos. Inclusive, o nosso último projeto era fazer um livreto em cada escola de poesia. A gente reuniu com os alunos, mostrou como é que faz, eles fizeram os textos. A gente teve essa troca, a gente também teve muitas denúncias, sabe? Você a... dá aula também, né? Sim, sou arte educadora, sim. Mas é, continua, continua. continua. É, e tem esse projeto que é o Poesia Itinerante, né? que a gente vai nas escolas, faz esse livreto. Né? E é muito interessante como eles se sentem autores da, da própria história, né? Na, das próprias narrativas. E como que eles desenvolvem essa capacidade de falar sobre o que eles nunca falaram antes. Né? Falar sobre um abuso, de repente, uma situação que não foi da hora. É, como que ela, eles destravam isso? Porque a gente tem percebido cada vez mais a depressão dentro das escolas com os alunos, os professores não entendendo a, a versão dos alunos, os alunos não entendem a versão dos professores e ficam nesse conflito dentro do ambiente escolar que é a segunda casa que você praticamente mora lá também, né? Porque são muitas horas. Uhum. E vem cá, falando da cultura da periferia, você, vocês fazem muita esse, esse, essas batalhas ao ar livre ou vocês fazem teatros? como é que é esse, esses espaços e qual o apoio que você observa que tem para a atividade do Islã ou para outras atividades de cultura na periferia como é que você está achando isso então geralmente é o ar livre sim é mais pela essa questão de ser um movimento que se aproxima muito da, das periferias então geralmente acontece numa praça né a praça ali do bairro ou perto de alguma estação por ser fácil acesso para as pessoas que vêm de fora bom em questão de apoio do Islã eu não tenho como dizer porque é muito grande muito diverso né cada Islã tem o seu apoio mas assim eu como ele tem 15 anos no Brasil eu acho que ele até tá até grande até até maior do que eu imaginaria mas eu creio que falta muita falta, falta muito investimento ainda porque é um movimento que só tende a crescer e só tende a melhorar a vida dos periféricos no sentido Todos, né? Começando pela base, que é a escola. Então, eu acho que, por exemplo, tem o Islã da Guilhermina com o Interescolar também, que direciona para as escolas. Isso faz toda a diferença, porque é um movimento rotativo, que sempre vai estar ativo, né? Tá Guilhermina, é que um você fala, é o quê? Islã da Guilhermina é um dos Islãs de São Paulo. É? Lá sim, na Estação sim. Guilhermina? Sim. E quando é que é? Toda, é a última sexta-feira do mês. A última sexta-feira tem o um Islã, e da é Guilherme. bem famoso esse. É, é um, do, é um dos que as pessoas mais conhecem. Islã da Guilhermina, aí tinha o Resistência, né? agora é o, é o Islã Antirracista. Tem o Zap também, mas acontece esporadicamente, né? Não é sempre. E tem o Islã do 13. Tem um Alice, gente. Que o quiser? seu, que você vai mais. <laughs> o que eu vou mais é o que é mais perto da minha casa e que eu sinto uma vibe muito boa, é o Islã do 13. Perto da sua casa onde? Lá em é, é, não tem lá em Tapsirica, deu uma parada, meu irmão que fazia, né? Mas o mais perto da minha casa atualmente tem sido o Capão Redondo, que é o Slander Grau, e o Slando 13 na, na estação Largo 13. Na estação Largo 13. Sim. De fim de semana também. Não, esse é terça-feira. Agora eu não sei se é a última terça, a primeira. É segunda. Primeira segunda. Tá certo. <laughs> Mas então quer dizer, vocês vão lá, fazem e não tem nenhum apoio, assim, de prefeitura, de, de algum patrocínio? Não. Caramba! É, nós por nós, Islam. É, Nós por nós? <laughs> Sim. E como é que foi essa viagem lá para o México? Como é que. Quem que organizou? Então, é a organização do Abiyayala deu a estadia e alimentação, e a FLUP, que foi uma das parceiras do Islã BR, né? Que o Islam BR tem parceria, não sei se todos, mas esse último teve, com a FLUP, RJ, e a FLUP é, arcou as passagens aéreas. E aí, foi mais ou menos nessa vibe. E aí, a vaquinha foi para mim. Ah, comeu um negocinho, lógico. Um estilo, <laughs> Muito bom. Mas legal. E vem cá, você está nessa, nessa é, é, experiência agora de ser candidata a vereadora. Né? Lá em Itapsirica da Serra, que é uma cidade aqui da periferia da Grande São Paulo. Uma cidade que é, tem um centro ali mais antigo, né? que mais classe média, mas o um grosso da população mora lá no Parque Paraíso, no Jardim Jacira, né? nos bairros ali de. que se mistura com os bairros de São Paulo. Né? Quer dizer, está ali encostado no Jardim Ângela, não é isso? Sim. E o é, é, que, que você está pensando nessa sua candidatura? você ganhando lá para vereadora? O que, que você vai botar como coisa principal aí para batalhar? Olha, é, na cidade eu nunca, nunca desde que eu moro lá eu nunca ouvi nenhum diálogo, nenhuma pessoa incisiva na questão antirracista, né? Seria uma uma coisa que eu pontuaria muito na minha cidade, porque eu sinto que parece que é, para as pessoas que moram lá que nunca se ouviu falar tanto de racismo lá e parece que a cidade não tem racismo né? é uma cidade sem racismo e não é isso é que na verdade não tem nenhum trabalho social nada voltado ao combate ao racismo nessa cidade e por ser uma cidade mais afastada é um pouco mais velha, uma cidade conservadora também então é trabalhar outras questões né quando a gente pega a política da cidade a gente pega o histórico, não vemos pessoas como eu, pessoas pretas, pessoas é, de religiões de matrizes afro-brasileiras, pessoas LGBTQIA, pessoas periféricas mesmo. Então, o que eu quero com isso? Eu não tenho experiência em ser vereadora. Eu tenho experiência em ser sobrevivente, em ser do povo. Né? Eu acredito que isso seja interessante, porque pessoas especialistas a gente já tem tantas que não são especialistas em nada na real. Né? Que não sabem a vida do, do pobre, como é que é, na base. Né? Então, eu creio que essa diferença é o que vai me fazer ocupar aquele cargo. Ou se não ocupar, é o que vai fazer eu tirar as pessoas desse pensamento inerte de que não podem ocupar aquele espaço. Então, esse é o meu maior objetivo hoje dentro da política. Tudo bem. É, e a experiência, você eu... vai aprender lá como é que é ser vereadora, fazer leis e tal, mas o importante é você representar o seu eleitor, né? Isso. Você fazer levantar essas bandeiras que você está falando aqui da, da, da do antirracismo. né? E a gente sabe que não é só Itapirica, não, o Brasil inteiro, né? É uma é uma é uma tradição assim, o racismo é impregnado na sociedade, né? Não é uma coisa que que é um ou outro, não. É uma coisa de costumes, né? Então, realmente para enfrentar essa batalha aí é uma é uma luta. E aí você pretende fazer uma campanha como? Você vai fazer Islã por aí também? Então Ou eu, vai. Eu pretendo. É bom. Como a palavra sempre fez parte da minha vida, eu acredito que seja um dom herdado aí. É, eu quero fazer uma campanha diferente. Né? Eu busco isso. Diferente no sentido artístico, no sentido de de não não ofensivo, né? de não sabe é, ficar maçante para as pessoas. Eu quero fazer no sentido mais leve, né? cultural e mais direto. Quero ser direto, quero chegar. Olha, esses daqui são os meus planos, não vou ficar fazendo rodeio com ninguém. Não tenho nada a oferecer a ninguém em relação a, a cargos. Isso e esse não é meu interesse. Meu interesse é que as pessoas realmente parem para pensar no seu futuro. sabe? O que, que eu quero para mim? O que, que eu quero para os meus filhos? Tá coisas não passageiras, coisas duradouras. Então, esse trabalho é muito mais difícil do que você simplesmente lá falar, vota em mim. Não. Eu quero que você vote com consciência. Esse é o meu interesse. Então, é isso. Pegar a cultura, o que eu sei, né, o que chama a atenção das pessoas ao meu redor, que é a minha poesia, usar isso para ser escutada, ouvida, onde eu moro. Então, nesse sentido, assim, fazer uma campanha diferente, artística, bonita, colorida. E você vai circular pelas escolas, que como é que está pensando? É, na verdade eu já circulei pelas escolas, né, com esses projetos, é, e até brinco com os meus eleitores fiéis, eles <laughs> são estudantes, né, eles ah ah, a gente vai incentivar nossos pais a, a votarem. É isso aí, gente. Me ajuda aí. Não, é isso mesmo. Você tem que ganhar o, o jovem para o jovem ganhar a família, né? É, é isso. Não, Levar mas, o voto da família. Eu acho que isso é muito orgânico, assim, nesse sentido. Eu é, gosto legal. muito da forma que caminha. E eu acho que dá para ter uma boa identificação, né? De todas essa, essas falas suas os slams, tema que você aborda, né? Então, King, vamos, vamos agora, mostra um pouquinho para nós aí da sua arte aí, do seu trabalho. Carolina Maria de Jesus foi catadora de papel e hoje é uma das maiores escritoras do Brasil sem ter feito bacharel. E assim como ela, meu treino sempre foi na rua, mesmo sem nunca ter pisado na academia de letras. Hoje eu sou maromba em literatura e eu escrevo em dialeto e eles dizem que é errado, mas errado é a perspectiva de vocês, já que na minha escrita eu literalmente assassino o português, Quer é conversar sobre literatura, irmão. Primeiro, entenda a diferença de Monteiro Lobato para Lima Barreto e esses versos só os quebrada vão entender, se reconhecer, porque nosso prato gourmet é o que sobrou de ontem, um preparado com os mais finos ingredientes. Tipo únicos que tem na geladeira. Foi mal, Jacan, mas o que nos torna Masterchef é a necessidade. Por isso tá entre as melhores do mundo a culinária brasileira. E eu sei fazer coisa pra caramba. Tipo, ensinar, atuar, recitar e cantar. E sabe o que eu tenho que escutar? Ou, oh, como assim? Uma preta que não sabe sambar, como se já não bastasse a escolta em cada loja que eu entro, eu já cansei de ter que repetir. Senhora, pela vigésima vez, eu não trabalho aqui. Já que vocês são incapazes de associar o intelecto e o sucesso aos mesmos traços que o meu. Subestimada a ponto de ter meu nome e minha cara estampada na CAP perguntarem: Esse livro é seu? Como se denuncia a escola pública, que é a recreação de um presídio? Será que as grades são para proteger os alunos ou impedir que eles cometam suicídio? Menor não sabia letra a palavra amor. Mas pergunta se ele sabe destravar uma pistola. No asfalto escrito escola, pro águia V do alto, pra quem sabe, né? Não o alvo, mas é sempre no mesmo horário. Quando toca o sinal que começa o disparo eu tenho muito orgulho em dizer que eu sou a tia da poesia. Tô longe de ser a mais famosinha a mais aclamada, mas vai nas escolas da minha quebrada e pergunta quem é King Abraba. Pô, nós criou um o espetáculo e a burguesia lucra com que nós sangra. Vocês acreditam que juntando todos os meus troféus, eu nunca consegui pagar uma conta? pra não dormir na rua, já invadi uma casa, falsifiquei uísque, vendi água de torneira posturista na praia, vendi bala no buzão. panfleto, faxina, recitei em vagão, fui babá, garçonete, vixe, até uns doce alegre, eu tive que aprender a ser desenrolada, enquanto o meu sonho não me sustentava para vir gente agora querer desmerecer minha caminhada, e eu lembro de doer, do estômago bater nas costas eu não ter o que comer, enquanto lidava com a fome, tinha que lidar com o aluguel para vencer, mas toda quarta-feira não estava na ONG, para ensinar os moleques a escrever? Quando colocaram a minha cabeça na bandeja, tiraram o meu direito de escolha. Olhei bem para cena, tomei a claquete e respondi: Sou eu a protagonista dessa zona. Por muito tempo eu não soube quem eu era. Mas hoje, hoje eu sei. Muito prazer, eu sou a Kinga Braba, a mulher rei. Hey. Tudo bem! <risos> <risos> Graças! Ah, o auditório aqui está <laughs> esfuziante. esfuziante. É isso aí. Olha, gente, nós vamos deixar aí os links. Paulo, dá um jeito aí, velho. E que a gente quer que o pessoal conheça melhor esse trabalho. E quero dizer, King, nós vamos fazer o possível para te ajudar nessa candidatura, viu? Ah, que a gente. Obrigada. Aqui eu não posso pedir voto, mas eu posso dizer que eu vou ajudar, a King. E obrigada. eu quero que todo mundo que possa aí ajude também. Mais tarde vai ter aí um. Vamos fazer uma, uma vaquinha eletrônica aí, ver se o pessoal pinga lá uns trocadinhos para ajudar a locomover a candidatura, né? Para lá e para cá. Isso é muito importante. Então, olha, muito obrigado por você ter vindo aqui no nosso podcast. Humilde, mas tenho certeza que o pessoal vai gostar muito do seu trabalho. E mais gostar mais ainda de você estar tá na política, porque é disso que a gente precisa. De gente jovem, de gente da periferia, de gente que vai mudar a qualidade da política no Brasil. Tá bom? Boa sorte. Muito obrigada aí pelo convite. É isso para cima. Quer Brasil. falar? Fala, fala mais aí. Gente, olha só, me acompanhe lá na África, entendeu? Manda o axé de vocês, o amém de vocês, estou aceitando também. A gente vai deixar aqui. Vocês apoiam uma artista preta periférica, tá? milhões, que quando eu ganhar o um mundial, meu livro vai ficar mais caro. <laughs> Muito bom. Valeu, gente. É isso aí. King a Brava, nós tivemos hoje essa presença maravilhosa. Obrigado mesmo e vamos à luta. O poeta é o para raio do mundo. Enquanto nós está levantando punho cerrado, nossos irmãos estão querendo cerrar os punhos. Mas pouca gente sabia que a maioria das minhas poesias eu derramei lágrimas. E a cada uma que eu escrevia perecia um pouco mais da minha alma um belo dia. Um boy disse que queria ter minha força e minha potência. Com certeza. Eles desejam carregar o meu título, mas ninguém aguenta carregar minha vivência. E aí, tropa, foca na tendência. Nossa a conquista fofa, mas o sofrimento traz views e a audiência. Eu não me emociono pela Casa Grande, porque eu já conheci a senzala. Nem é cosme da minhão e eles estão distribuindo balas. Quer saber como é da put pra lá? É um povo que fala de fome arrotando caviar, tipo racismo. Nunca viveu nem sofreu, sei, só ouvi falar. E pode deixar que eu vou orar pelos meus que vocês deixaram a sete palmos daqui Enquanto vocês oram para Deus o seneguim, mulher preta ou travesti E quando eu me tornar presidente Esse vai ser o decreto Pagamento da dívida histórica, senhora Vai ser no crédito ou no débito? Pode avisar que parcelamos até cinco séculos E se eu fosse vocês, não ia querer deixar o saldo negativo É que vocês falam tanto de racismo reverso Que eu só tô pensando em acatar o pedido e os LGBTQIA podem ficar tranquilos, que nenhum deles vai tirar o nosso semblante, principalmente aqueles que se julgam dignos, mas só usam a Bíblia como desodorante. A maldade tá na mente do homem e olha só que coisa louca! Mulher de saia curta é puta, mas os seus anjos nem usa roupa! Quer saber onde mora a hipocrisia real? É que eles condenam os macumberam mais! Vocês acham que vem de onde os batuques que vocês pulam no carnaval? Mó trânsito pra chegar no trampo às seis horas da manhã, nós suando pra comprar. Vocês estão queimando o sutiã, mas você pode fazer trança, querida, porque com eu tenho e todo mundo aqui também, me pagando bem é o que tá importando. Mas depois eu venho me ligar dizendo que a trança tá escorregando, que as nega da rua tá te encarando. Se eu fosse você, eu ficava bem quietinha. E com as pretas, eu não mexia acostumada a levar uma surra e matar uma selva por dia um conselho grátis e nem precisa de troco, é que da onde eu venho as negras não briga de tapa, da ponte pra lá as negras só briga de soco, e a quem se sentiu ofendido, vocês sabe o que quer e vai ouvir o que não quer, e só pra quem se sentiu representado, levanta e aplaude de pé. <laughs>